Ela partiu. Bela partiu. Pra ficar com o lobão. O lobão Ah não. não, aqui é a área 51, velho. Ela quer o Esse viadinho. mapa é tão enorme, mano. Viadinho. Achei que ia pra algum lugar. Não, não. Ficou faltando. Nossa, deve ser a área 69, mano. Se souber onde ela está, diga. Ele vai dar o boga. Mano, Meu Deus, que é isso? Tu A radiação! Ai! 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 Foi na área 51 de bike, mano. Esse é outro nível, cara. E ele fugiu. Cara, o cara fugiu de bike da área restrita. Se souber onde Bela está, diga-me que o vampiro vai buscá-la. Pelo menos telefone. Cara, a cena foda do Crepúsculo. Eu sou perigoso, Bela. Ele arranca a raiz da árvore e taca. Bom, eu não sei se isso comprova perigo, mas comprova insanidade. Que é uma forma de Então. perigo. É muito foda. E ela, eu não tenho medo. Então, essa guria é uma louca, vagabunda. O tesão dela tava tão além que ela não conseguiu nem perceber o insano que então. ela tava querendo pegar. O que serve pra toda mulher também, né? E pica de vampiro dói. Não. Não? é igual pica Acho de que não. cachorro. Pica de gato.